Olá, meu canal, eu sou Tom Gamer. Galera, estamos aqui com mais um vídeo. Galera, hoje vou fazer react lá do canal Akiza Beats, rap do 10 Mandamentos, Notozaki, alguma coisa assim, desenho. Vamos lá. Sua definição, a existência é ato que proclama a destruição. Querendo sua vingança, raiva submetida, demônio, capacidade da pintura pra tirar vida. Um anseio de vingança, ódio virá penitência. Cada um com seus atos provando sua existência. Definidos no que fazem, vem buscar de vingança. Nem o reino ou sete pecados terá esperança. Me ligar com as palavras que irá dizer. Pois no final disso tudo você pode se arrepender. Não queira mentir pra mim, eu sou a palavra-chave. Galã, mandamento da verdade. Eu sou o que assume a liderança. Lutando comigo você perderá sua confiança. Um mais forte entre os 10, não queira minha sanidade. Zeldrick, mandamento da piedade. Sou calmo, generoso, não ouse me enfrentar. Mais forte do que você, não queira me subestimar. Não venha me aborrecer, eu posso causar a dor. Esteroça, o mandamento do amor. A escura e tenebrosa, então tome cuidado. Dentro da minha escuridão você será devorado. Comerei a sua alma e não vai ficar de pé. Mera Sila, o mandamento da fé. Sombra as beiras da morte a ver seu fim. Posso controlar seu corpo porque eu sou tão ruim. Diante ao meu grande poder você ficará no chão. Fraude, o mandamento da vigilação. Mas faças em mim, eu sou um monstro sombrio. Tão tenebroso, eu sou totalmente vazio. Um ser forte pra mim, não existe um inimigo. Leonte, o mandamento do pacifismo. Sou insano, veja que eu sou totalmente diferente. De frente com meu inimigo eu mostro ser imprudente. Pode vir me enfrentar, mas não vai adianta o esforço, Glocinha. O mandamento do repouso. Agressiva como eu sinto o corpo em chamas negras. Tirei partir ao meio, serei o seu pesadelo. Não se engane pela aparência da minha beleza. Leie, o mandamento da impureza. Sou protetor por aquela que eu amo, não se engane. Aura sombria, obscura, veja que eu sou infame. Sou nobre mesmo, demônio, mas veja na escuridão. Glockspeed, o mandamento da redenção. Forte desconhecido, um monstro sem coração. Aparece a escondida, poder de destruição. Sereno, forte e temido, luta comigo, não aguenta. Dolor, o mandamento da paciência. Que rap, hein? O canal dele está aqui lá embaixo na descrição, o vídeo original. Vai lá, se inscreva, aperte lá o sininho, se inscreva, sabe? Deixa o like, comente lá vocês vieram do Tom Game, que é sempre importante. E galera, deixa o like aí, se inscreve no meu canal, me siga lá no Instagram, estamos quase chegando a 1.100, 120 seguidores, estamos quase chegando. Então só me seguir lá, tem foto todo dia, foto muito legais, tem vídeos também lá. E é isso, galera. Muito obrigado por tudo. Valeu, falou e é nóis. Os 10 mandamentos com sua definição. A existência é ato que proclama a destruição. Querendo sua vingança, raiva submetidas. Demônios, capacidades, aptos pra tirar vida. Um anseio de vingança, ódio virá penitência. Cada um com seus atos provando sua existência. Definidos no que fazem, vem buscar de vingança.